Bem-vindos, irmãos e irmãs, para o segundo dia da novena de Santa Ana. Nós vamos rezar pelas famílias e também pelas suas intenções. Vamos pedir que Santa Ana interceda por cada esposa que deseja ter um filho ou uma filha, e também pela proteção das famílias que estão sendo ameaçadas pelo mal nesses nossos tempos. Iniciemos a nossa novena em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração inicial. Ó Deus, nosso Pai, Aceitai as súplicas e orações que faremos por intercessão de Santa Ana, nossa padroeira. Sabemos quanto ela mereceu de vós por suas virtudes, sua vida de oração e sua humildade. Conservai-nos fiéis à vossa vontade, dai-nos a mansidão que em tudo nos modele ao vosso filho Jesus. Fazei-nos dóceis aos impulsos do vosso Santo Espírito. Iluminai-nos com a luz da vossa palavra e fortalecei-nos para que sejamos alegres na esperança, pacientes na tribulação e perseverantes na oração. Por intercessão de Santa Ana, pedimos essa graça que tanto necessitamos. Isso vos pedimos por meio de vosso Filho Jesus, que convosco e o Espírito Santo vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Senhora Santa Ana, fostes a criatura mais íntima do Verbo encarnado, pelos vínculos do Sangue e do Espírito, após a vossa filha, Nossa Senhora, fazei que por vossa intercessão, Procuremos a intimidade com Cristo pela Santa Comunhão e assim nos convertamos totalmente em Cristo, nosso Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jaculatória. Senhora Santa Ana, com vossa filha imaculada e vosso neto divino, vinde em meu socorro. Oração final. Ó bem-aventurada Senhora Santa Ana, eis-nos aqui diante de vós, cheios da mais sincera veneração. Sois a criatura privilegiada e particularmente amada por vossas extraordinárias virtudes e santidade. Merecestes de Deus o insigne favor de dar à luz do mundo a tesoureira de todas as graças, a mulher bendita entre todas as mulheres, a mãe do Verbo encarnado, a Santíssima Virgem Maria. Por tão sublimes privilégios, dignai-vos, nós vos suplicamos, ó Dulcíssima e querida Santa, receber-nos no número de vossos verdadeiros devotos, ao qual pertencemos e queremos pertencer. Cercai-nos com vossa eficaz proteção e ajudai-nos a imitar aquelas virtudes que tão generosamente praticastes. Obtende-nos a graça. De conhecer os nossos pecados e ter deles um sincero arrependimento, amar ardentemente a Jesus e a Maria, cumprindo com fidelidade e perseverança os nossos deveres de Estado, assim seja. Amém. Eu espero vocês amanhã, para o terceiro dia da nossa novena de Santa Ana. Nós estivemos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.